cria do CT Tatá Futevôlei. O outro é um jovem baiano e também já campeão nacional. Recebam com muito barulho a Ponte Preta de Thiago Luiz, Matheus e Murilo! É a Ponte Preta para você, Thiago Luiz, Murilo e Matheus. A Macaca também com nova formação. Tá aí o cumprimento. De todos vai subir a moedinha. Teremos mais um jogo, hein? Mais um jogo melhor de três sets. Jogo bom de futebol para você acompanhar aqui no STV Live. Vai compartilhando, vai curtindo, vai chegando junto com a gente. É no detalhe dele, Lúcio, pela primeira vez. É a primeira troca, é a substituição de capitães em uma equipe no futebol. Sai o Zé Luiz e entra o Lúcio. O Zé Luiz, Gabriel, que eu falando com ele pelo Instagram, eu falei assim, e aí Zé, estaremos lá na terceira etapa da Copa Paulista. Ele falou, rapaz, não vou poder estar até mesmo antes da chegar a notícia pra gente. Ele falou que tá com problema no pescoço ainda e abriu essa brecha aí, né, pro Lúcio mostrar seu belo futebol aí. E lá na quadra, vai com o Neto Bahia para a entrevista com ele da casa, Thiago Luiz, e a estreia de Lúcio. Valeu, Neto! É isso aí, Gabriel Duarte. Tem jogaço aqui, São Paulo e Ponte Preta. Eu começo com o Lúcio, né? Fazendo uma substituição, substituindo o Zé Luiz, que é o capitão que começou aqui as partidas no São Paulo. Lúcio, essa é a responsabilidade. Treinando, a gente sabe que você tá, Shaq Attack tá ali ativo. Como é que você tá? Veio para esse jogo aqui? Boa noite a todos. Pessoal que tá em casa aí. Cara, pra gente é uma responsabilidade muito, muito grande, porque fazia a troca pro Zé, né? Então o Zé saiu por motivo de lesão. Mas é um esporte que a gente aprendeu a gostar, aprendeu a treinar, né? Então, eu acho que o mais importante é você treinar e colocar em prática. Então, a Liga Paulista então tá de parabéns para um evento desse porte. Eu acho que daí tem a serventia do nosso treino, né? Vai ter um objetivo e nada mais, nada menos do que representar essa nação aqui. Então, acho que só quem sabe, só quem botou essa camisa sabe o que eu estou falando. Então, é uma responsabilidade muito grande e que a gente vai buscar honrar sempre. Exatamente. 3 anos no Morumbi não é para pouca gente, né, Lúcio? E, Thiago, você a responsabilidade é mais, né? A Macaca é de Campinas, mas o Thiago Luiz é daqui, né? Então, como é jogar com sua família, com todo mundo assistindo, tem esse peso a mais e também buscando a recuperação, porque a Ponte está ali buscando se classificar, né? Com certeza, boa noite a todos. Fico feliz de ter podido participar para trazer esse evento para cá. Agradeço ao Márcio, ao Luciano Jamel também, ao Boró, aos que foram os influenciadores que trouxe a competição para cá, né? Feliz porque trazendo no interior, que é um pouco escasso de futebol, mas graças a Deus a galera está gostando, aos poucos está conhecendo o esporte. E falar de jogo hoje, bem-vindo ao Lúcio aí, primeiro jogo dele na Copa Paulista, está sendo um grande evento, a gente todo mundo sabe. Só que é aquela coisa que você falou, preciso ganhar dentro de casa, respeito total a equipe de São Paulo, mas a Ponte tem que colocar um ritmo mais forte para tentar sair com a vitória. É isso aí, então, com as palavras dos capitães aqui. Gabriel Duarte, eu volto com você, vamos para o jogo. Vamos para o jogo, Neto Bahia, tá a entrevista entre São Paulo e Ponte Preta, os capitães. E é isso que o Thiago Luiz falou, tá jogando em casa. Novas contratações, no caso agora o Matheus, né, que era o Murilo e Paulinho, e agora Murilo e Matheus. Eles que no evento nacional já jogaram pelo Vitória, não é isso, Madureira? Isso mesmo, jogaram pelo Vitória e fizeram um bom campeonato, né, pelo evento nacional. O Matheus e o Murilo é uma dupla leve, uma dupla que tem Shaq Attack, uma dupla completa. E o Thiago Luiz com bastante evolução, né, Gabriel? E do outro lado vem o Lúcio, que também é um excelente jogador de futebol, hein? Mostrando que evolui a cada dia. Para quem acompanha o Instagram dele, evolui a cada dia, é um jogador completo, um jogador que consegue mostrar bastante competitividade dentro das quadras e consegue até bater de frente com os profissionais, Gabriel. Bate de frente, assim, como os ex-atletas aqui encaram tudo pela Copa Paulista de Futebol. E o Freitas representando o seu time, o São Paulo. O Freitas, que ele iniciou o futebol pelo Clube São Paulo. Pelo São Paulo Futebol Clube, tá aí, então. Felipe Freitas, uma alegria, né, para um jogador
como o Freitas, com essa nova contratação para o São Paulo aqui no mundo do futebol. Aí. Vem pro saque o Netinho, ele vai começar com o Lúcio. Vamos ver. Vem o líder da competição, São Paulo. Se apitou, começou. Tá valendo, é o segundo jogo para você. Diagonal curta, já tem toque na rede. Toque na rede do Thiago Luiz. Thiago Luiz já foi com muita sede ao pote. Toca na rede ali. Primeiro ponto já é do São Paulo. Quem vem para a bola agora é o Netinho. Dois canhotinhos também ali do lado do São Paulo. E quem vem para o saque é o canhotinho Netinho. Tá aí o canhoto. Netinho, respira profundo. Aquele ritual antes do saque. Thiago Luiz entra de peito. Mais uma. Ele pula. Diagonal longa. Lúcio pega de cabeça. Netinho também de cabeça. De testa. No ataque defendeu no fundo. Quadra. Pro ataque, vem, pancada frontal, defendeu da outra lado também, contra golpe, não cai pra cima do ex-atleta Murilo, de segunda! De segunda é ponto de Murilo, ponto da Ponte Preta. Conta com a ajuda ali da fita, o Murilo chamando a responsabilidade também. Olha só, o Lúcio ataca de meio fundo, uma diagonal longa, né? Ela caiu na condição ali pro Murilo, acelerou, contou com a ajuda da fita, 1-1 é o jogo. A Mikasa subindo. Lúcio de primeira, bateu na rede, faltou um pouquinho de força, né? Ele tentou ali tirar a bola da cartola, não conseguiu. É ponto da Ponte. Personalidade testando ali o Murilo para saber se o Murilo está esperto no jogo. A casa vai ficando cheia, a arena lotada, hein? A arena vai ficando lotada. Lúcio de cabeça. Passou de segunda, Murilo chapa, Thiago Luiz. Tubarão, ele tenta mandar na rede. Tentou ali um shark attack. Reclamou um pouco o Murilo, falou que a bola estava um pouco baixa. 2-2 o jogo, lá vem o Lúcio, né? Que foi um grande jogador, Gabriel. Jogou no Palmeiras, subiu com o Palmeiras de 2003 ali. Lateral esquerdo de respeito, cara. Sacando o Lúcio. Thiago Luiz de coxa, Murilo, peito de pé, meio quadra. Thiago passou, chegou o Lúcio. Vem ele. O lateral esquerdo jogando dessa vez na direita do futebol, hein? Ele veio de testa. Para carimbar mais um. São Paulo com um pontinho à frente. Ele é leve. Sobe bem, esconde bem o ataque. Escondeu até um momento ali. E deu um lobby para cima do Thiago Luiz. Recepção dele, de chapa, Thiago Luiz. Ombrinho, Murilo. Thiago no fundo, tem defesa. Netinho colocou rente à rede. Defendeu, vem a Ponte. Para o ataque agora na paralela. Netinho defende mais uma. Ombrada. No meio da rua, tenta descolar a diagonal, Murilo busca mais uma. Na contramão, Murilo. São 7 pontos na carteira. 3-3, mundo de 6, virou. Na contramão não pode, né, Gabriel? E a bola ali do Thiago Luiz, colocando é a chamada de meia bola. É aquela bola que não é tão alta, ela vai na medida pro atacante, no caso ali, que seria o Murilo. Fazer o movimento, fez o movimento, gesto técnico correto, buscou uma diagonal ali, fez um belo ponto, empatou o jogo 3-3, virou. Virou, tá aí. Aposte agora nos jogos da Copa Paulista de Futebol, aí Betsul, aposte na diversão. Vem de costas, olha o Lúcio pingando pra trás, sem olhar nada por ali, diagonal longa, Lúcio vai correr o Netinho. Essa bola fica mais longe, a bicicleta, rapaz, mas o Lúcio mandou uma bicicleta que é um movimento que ele parou no ar, impressionante, vindo de uma característica do futebol. Esse Lúcio é abusado, rapaz, ele é abusado. Inclusive, ele, quando jogador, era muito ofensivo, leve, habilidoso e muito ofensivo. Rapaz, tá mostrando aí agora, né? Que batida ali do Lúcio. Mas fica na rede. Murilo! Não tem pra ninguém, mas ele fala que tem toque na rede. Vamos buscar essa bola no replay, hein? De primeirinha, bola de cheque. Ah, meu amigo, agora não tem erro, hein? Vamos ver. Nossa, nada. Muito longe, que muito isso? Longe da rede. E aí? Foi muito rápido, né? Também a bola do Murilo, desculpa ali pra arbitragem. Aí fica assim, pronto, do São Paulo. Netinho na paralela, defendeu o Thiago Luiz. Murilo de segunda. Pegou de cabeça, Netinho. Bate na fita, vem de graça. Thiago Luiz de segunda, marreta pra cima do Lúcio. De segunda, Netinho, Murilo no peitão. Ele responde agora, contra-golpe, pino de meio! Murilo, que repertório, técnico do Murilo. Mais um pingo de meio, mais um ponto do Murilo, virando mais uma. E mais uma meia bola ali
do Thiago Luiz, que ele não precisa fazer tanta força, explodir o peitão para a bola subir, coloca aquela bola ali o suficiente para o Murilo chegar, que ele já é alto, chega finalizando, fazendo mais um ponto, 5-4. Murilo com o Lúcio. Netinho, vem gente a rede, tira o peso. Lúcio! O craque, campeão brasileiro na Série B pelo Palmeiras, campeão brasileiro pelo São Paulo. É isso aí, Gabriel. Lúcio Carlos Cajueiro Souza, mais conhecido como Lúcio, né? Nasceu em Olinda no dia 20 de junho de 1979. Ex-jogador de futebol, craque de bola, jogou no Grêmio, jogou no Palmeiras, jogou no Náutico, jogou fora do país também. E um lateral muito ofensivo, mostrando muita qualidade. Olha só, tentou buscar aqui. Olha, quase veio aqui olha na a vitalidade do menino. Tem 1,76m de altura. Nasceu em Pernambuco, como eu já havia falado. Tem 40. Olha só, você acredita que esse rapaz aí tem 45 anos, cara? 45 tá voando, hein? Parece que tem 25. Que é isso? 25? Que nada. 48, como é que pode, né, cara? 45. 45, eu aumentei 3 sem querer. Que isso, tá acabando com o cara. Ô, Lúcio, você é craque, hein? Tá aí o Lúcio. Murilo. O Netinho, na verdade. Agora sim, Murilo. Defendeu. Aí veio curta, passa na parada, tem que consertar um pouco mais essa levantada ali do Thiago Luiz, hein? Lúcio, de ombro! Murilo defendeu, mandou duas vezes na paralela. E aí, olha o Lúcio defendendo de novo. Passa o Netinho de segunda, Thiago Luiz. Murilo, outra vez ele defendeu, vai na rede. É, bola pra bola, que rali é esse? Devolveu agora. Mas o Lúcio, cara, atacou todas as bolas pra cima do profissional de futebol aí. O que certamente não é algo tão tático assim, em vista que o profissional possui a experiência, até porque ele tá jogando no futebol aí, né, que é o esporte dele. Mas ali, a ombrada e o Murilo defendendo, um espetáculo, né? Espetáculo, fez uma bela defesa, tenta virar, não consegue, mas aí não teve como. Ele tá acelerando algumas bolas de segunda, tá fazendo pontos aí, lá vem o Thiago Luiz pro saque. Pra cima do Lúcio. É a vez do São Paulo, vem o tricolor paulista. O Lúcio tem charque, sim, senhor, cara. E ele vira de tubarão. Camisa 20 do São Paulo. Rapaz, ó, o Breitner tem charque. O Lúcio tem charque. O Thiago Luiz tentou ali, também tem charque. Essa galera veterana aí, jogador de futebol, tá complicado, hein, Gabriel? Daqui a pouco a gente vai escrever esses camaradas aí em campeonatos profissionais. Vai falar, se vira. Se vira, né, meu parceiro? Netinho. Saque feito, Thiago Luiz, na peitada. Faz o toque, diagonal curta, peito de pé, tem defesa, de segunda, pingou pra trás, de uma ponta a outra, de uma ponta a outra, ali o Netinho. Pingar pra trás quando sobe de meio é uma coisa, mas pingar pra trás lá do outro lado da quadra é pra quem sabe. Olha só, ele foi lá buscar, pingou pra trás na diagonal, fez um belo ponto e... Gabriel, passa depois pra galera que tá em casa aí o formato, né, da Copa Paulista de Futebol, com o ex-jogador de futebol... E também os jogadores profissionais de futebol. Ele passa para a galera daqui a pouquinho aí, meu amigão. Tá aí, Murilo levanta. Thiago Luiz. Manda na rede. Oitavo ponto do São Paulo. Com Lúcio e Netinho. Tá aí o Netinho, vai fazendo aquele pontinho, tirando a areia da bola. Aquele ritual antes do saque. O Freitas como técnico. Como treinador ali. Felipe Freitas passando... A estratégia. Vai, Thiago, que se escuta aqui na arena. Paralela, defendeu. Vai lá no fundo, Lúcio. De chapa. Netinho de cabeça. A bola vem baloada. Murilo entra de peitão. De peitão também escora. Tira o peso de primeira, Netinho. Olha como é que ele vem, cara. Ele vem lá no fundo. Já abaixado. E lança a bola de primeira também vai. Aquela famosa bola de cheque, né, cara? Surgiu como um gato. Ele veio assim meio escaldado, de cabeça baixa, já esperando o pingo de meio ali, obviamente, do Murilo, porque essa bola do Thiago Luiz, ela sai um pouco baixa, né? Thiago Luiz não coloca essa bola tão alta, então a única opção que tinha ali pro Murilo seria atacar pingando de meio, mas já tava esperto o Netinho, acelera de primeiro, faz um belo ponto, e olha só, São Paulo 9, Ponte Preta 7, sai o ex-jogador de futebol de campo e entra o Matheus aqui do lado direito da Ponte Preta. Tá aí, vantagem do São Paulo. Murilo, peitada, vem, charque ataque não, Netinho. Lúcio, é a vez dele, Netinho. Pingo de meio, defendeu, voltou de primeira. Netinho novamente vem um atleta profissional de futebol. Diagonal longa, marcado. É a resposta agora de charque. Murilo! Característica, né, cara? Especialidade da casa do Murilo. E, Gabriel, Thiago Luiz, que não é bobo nem nada, né? Teve aquela mesma estratégia que o Rodrigo Fabri
está tendo, né? Que é trazer a torcida dele. Ele mora aqui na região, tem uma massa ali torcendo para a Ponte Preta do Thiago Luiz. Daqui a pouquinho o Neto Bahia vai falar ali pra galera, cadê a torcida da Ponte Preta? Aí a arena vai à loucura, né, cara? Levantou Lúcio de ombro, tentou o pingo, fez a finta, 9-9, sai o Lúcio, entra Felipe Freitas. Ele que começa a jogar futebol aí pelo São Paulo, ele que torce pelo São Paulo, e tá aí o Felipe Freitas, que legal isso. Né? Ele tava com a família ali toda vestida toda de São Paulo, ali na arquibancada, no camarote. Ainda tem um alô aqui pro Vinícius Pinotti, lá de São Paulo. É isso aí. É isso aí. São Paulo está em sétimo lugar no Campeonato Brasileiro. A Ponte Preta está ali mais ou menos no 14º lugar, disputando a Série B, né? Tentando subir para a Série A. Levantamento, vem a diagonal curta. Netinho! É isso aí, volta à frente, Netinho São Paulo. Freitas, voltam à frente o São Paulo. E aqui no futebol de São Paulo, com 10 pontos. E agora seguido do Santos. Santos também com 10 pontos. Que conquistou a última vitória em cima do Guarani. Jogo de hoje. Sim, 2-0. Estamos no segundo jogo, serão 5. 5 jogos daqui a pouquinho para você no Band Esportes. Estaremos ao vivo na telinha da sua TV. Bola no fundo, Matheus. Aí entra o frio, né? Entra um pouco desligado no jogo. Não vai jogando bem o Matheus nesse momento, não. Tenta acelerar essa bola ali. Colocar ela no meio fundo. Essa bola vai um pouco para fora. E lá vem ali pro saque o Freitas, cochichando ali com o Netinho. Felipe Freitas, o camisa 33 do São Paulo. Murilo, Matheus, defendeu Felipe Freitas. Vai devolver de charque. Defendeu Murilo, tentou de seguir. E o Matheus rede. E aí a camisa pesa, é uma emoção a mais. Mexer com o clube, né, o Vitor Madureira? Mexer com o clube ali. Tem um nome, tem uma história. Tem. Porque do lado de fora ali você vê que a torcida acompanha, a torcida quer a vitória também. Tem torcedores com certeza no chat torcendo pro São Paulo também, tanto quanto pra Ponte Preta. E o Matheus, né, como você havia falado, não começou bem, Gabriel continuando aqui, não começou bem. Aquela bola anterior era para ele trocar a bola ou então tentar consertar pro Murilo, ele prefere acelerar, a bola para na rede. Mais um charque do Murilo, do Matheus, parando na rede também. Vai ter que se recuperar no jogo aí, 4 pontos de diferença, e lá vem o Freitas. Felipe Freitas. Recepção de peito, Murilo coloca na uva. Passou de segunda, Netinho, pé da calma, ombrada. Netinho, na linha! Via GPS, Netinho, você o chegou ao seu destino. Aquele guiadíssimo, Vitor Madureira. Lá no limite da quadra, pedido de tempo lá, mostrando também ao que veio o Netinho e o Freitas, recebendo essa oportunidade de substituir o Índio e o Felipe, né? Se nós fazer 4 pontos, 5 pontos... Cadê a torcida aí, a galera de Orlândia aí? Faz barulho aí! Só escora, viado, que tá explodindo muito, tá ficando de costas assim, ó. Eu quero saber quem aí quer ganhar essa bola novinha levar pra casa. Faz barulho, a galera aqui do lado ninguém quer não? Tenta jogar só ela pra cima pra ele. A galera do camarote aí no fundo, alguém quer levar essa bola de casa pra casa? Vamos lá, vocês estão desanimados demais, hein? Aqui no camarote da Copa Paulista tem gente que quer, né? Daqui a pouco eu vou fazer... Ó, dá tempo ainda. É aquele desafio tradicional da... Dá tempo ainda, bora! É o que diz ali o Thiago Luiz. E realmente, olha a lua. É lua cheia já? A lua é cheia? Rapaz, se não tá cheia, tá o quê? Que lua bonita aqui nessa noite de sexta-feira. E é o seguinte, reclamando muito ali o Matheus com a levantada. Só escora. Tá muito explosiva. Tá passando demais isso ali o Matheus. É verdade. Tá pedindo, quem pediu na verdade ele foi o Matheus, pediu pro Murilo. Porque ele tá alegando ali que a peitada, né, a levantada do Murilo tá espetada demais indo pro outro lado. Voltamos após o tempo técnico. Em cima do Matheus Murilo, será que acertou agora? Veio no charque-ataque, o Freitas defendeu. Netinho conserta, coloca em jogo, passa a Mikasa. Vem a peitada dele, Murilo. De peito faz um, dois, subiu, balança! Balança aquela caia, mais um ponto. Agora da Ponte Preta, 10-14, múltiplo de 6, virou. Isso aí. Antecipou ali para poder pegar essa bola com precisão de peito. O Matheus colocou ele na condição ali, aquela bola na uva, e ele tinha toda a quadra ali, os 6 pontos, né, que a quadra te oferece. Preferiu pingar para trás, fez um belo ponto ali de pingo para trás. Diminuiu o placar 10-14. Tá, eu saque. Felipe Freitas pega de chapa. Netinho
Freitas, pingo de meio, muito gelado, bate na rede e voltou. Netinho correu, Freitas, pingou de novo, ela rola, chorou, caiu. Vem Matheus na diagonal longa. Freitas de cabeça mais uma vez. Certeiro, será? Sim! Muito perspicaz, muito perspicaz no lance. Que é isso, Felipe Freitas? Felipe Freitas, né? Eu olhei pra você aqui agora, rapaz, eu te vi narrando esse ponto tão empolgado que eu nem queria comentar, Gabriel. Rapaz, olha só, Felipe Freitas, olha só que virada de bola linda e tá também ali, ó, atendendo as expectativas do Índio e Felipe, que não estão aqui hoje, né? Isso. Lembrando que cada clube possui 4 atletas profissionais de futebol e podem ter até 2 capitães no time. Mas pra chegar na rodada, ou na sexta, ou no sábado, apenas 3 atletas, que aí vai vir na escalação, né? Aí o capitão vai escolher quais os atletas profissionais estarão disponíveis à sua escolha, né? É verdade. Pela primeira vez, os atletas que jogarão hoje, jogarão amanhã também, não haverão substituições. Não tem informação pra você. Aquela mapeada, olhou, fundo meio, erra a chapa, Matheus. Essa não volta mais. São Paulo, você tricolor paulista. O pessoal vai chegando aqui no chat, ó, Vinícius Filho Júnior, Valmir Lopes, lá de Maricá, minha terrinha, Gabriel, mais de 30, galera do mais de 30, ó, ligado, tamo junto. Caquitos Gamer, Igor Moreno, Caleb Play, André Lucas, Baiara Priscila, tamo junto, hein. Matheus, Murilo, coloca na uva, Shark ataque, peito de pé no Netinho, deboche, hein. De Shark veio de segunda, defende, veio tranquila, aprende aí, Freitas. Aprende aí o que diz o Matheus. Vira uma bela bola ali o Matheus. E o Murilo colocou essa bola do jeito que ele queria, né? Olha só, tenta virar ali de Shark, não consegue pegar mal no pé do Freitas. Murilo falou, é assim que você pediu? Então toma, é assim que você vai ter. Vira mais uma o Matheus, diminuindo o placar, fazendo 12 e 16, 4 de diferença, Gabriel. Mas eu vou te falar, o Freitas havia defendido essa bola um pouquinho mais curta, né? O Netinho tava mais afastado. Fundo quadra! Ela cai, mais uma entre as 4 linhas. Netinho e Felipe Freitas, ponto pro São Paulo. E nesse momento, o São Paulo Futebol Clube possui os 7 pontos aqui em Orlândia. E o Matheus olhou com uma cara de triste. Olha só como ele olha pra fita, pensando assim, meu Deus, não poderia um pouco mais, só um pouquinho mais, pra ir pra fora, lá vem o Netinho. Não teve o golpe de vista, né? E aí vem sacando ele. Netinho, pelo corredor, Matheus entra de repente na recepção. Levantamento, Shark ataque, com um toque na rede. A Ponte Preta sai do primeiro set com 6 pontos de diferença. 18 a 12 no primeiro set. Vamos ver o que a Ponte Preta vai conversar por ali. A Ponte Preta, que está jogando em casa por conta do Thiago Luiz, que era aqui da área de Orlândia, aqui da região metropolitana de Ribeirão Preto. Para você ligar, alô, vai compartilhando, vai deixando o seu like. Daqui a pouquinho estaremos ao vivo no Band Esportes, após esse jogo. Vamos passar um panorama dos próximos jogos para você? Já estamos no segundo jogo. Vamos então ao terceiro jogo, às 19 horas, com Guarani e São Paulo. Depois Portuguesa. Não, esse jogo é o de sábado, perdão. Agora, 7 horas, Portuguesa e Guarani. Em sequência, Santos e Ponte Preta. E para terminar a noite, Corinthians e São Paulo. Olha, um clássico paulista. Clássico paulista, Corinthians e São Paulo. Você acompanhando os melhores momentos, aquele highlights. Para você, tá aí o Felipe Freitas, ó. Escalaram bem, foi bem escalado ali pelo Lúcio, o Zé Luiz também. Os capitães da equipe do São Paulo. Estamos aqui na terceira edição. Lembrando que a quarta edição será aqui do ladinho, hein? Em São João da Barra. É. Para a última rodada, né? A última etapa com playoffs. Teremos os playoffs do mata-mata também no interior paulista. São Joaquim da Barra. A gente corrige. Vitor Madureira, São Joaquim da Barra ou São João da Barra? Rapaz, a gente passou por ali, tava escrito um S ponto, um J ponto e da Barra. Aí fica a seu critério, Gabriel. Eu acho que é São Joaquim. Pessoal do local confirmou São Joaquim da Barra. Então, será a sede da última etapa de número 4
Em agosto teremos as últimas rodadas e assim os últimos jogos de Copa Paulista com os playoffs. E aí teremos o primeiro campeão. Qual será o primeiro clube campeão da Copa Paulista de futebol? E assim totalizando 10 jogos, né? 10 jogos lá na última etapa do ano. Todos os times jogarão 10 jogos, né? No caso. E hoje e amanhã, alguns clubes jogarão 8 jogos e outros sairão com 7 jogos. Mas na próxima rodada, todos vão se igualar. Tudo se iguala, né? Igualdade também é na chave classificatória, na parte classificatória do campeonato. Vamos voltando ao segundo set para você. Tá aí o Lúcio, a volta dos ex-atletas para a quadra. Lúcio, diagonal curta, correu o Thiago Luiz. Fica na rede, não chega na defesa do Thiago. O Messi brasileiro, né? Como a gente costuma dizer aqui na transmissão. É o Messi brasileiro. Jogou no Santos, jogou com o Neymar. Não, na verdade, o Neymar foi reserva dele na Copa dele. Paulista, na Copa São Paulo de Junho. Olha aí, colocar o Neymar, o menino Ney, no banco, não é pra qualquer um. Autoriza Ed, Netinho sacando. Thiago Luiz na primeira bola, levantou de coxa. Thiago Luiz. Nossa, que defesa, hein? De coxa, levanta. Lúcio! Ele vinha tentando a cravada, essa bola fica na rede. Tudo igual o empate no começo de set. Forçou demais ali o Lúcio. Poderia ter pelo menos passado a bola. 1-1 é o jogo. E agora precisa se recuperar a ponte, né? Que é o lanterna. É a lanterna, na verdade, a macaca lanterna da Copa Paulista de futebol. Vem a levantar a Netinho. Lúcio, tira o peso. Pegou, nossa, pegou de costas ali. Parecendo um parafuso, Murilo, girando. Peitada. Lúcio, veio de pescoço. No fundo, camisa 20 do São Paulo. É ponto de um ex-atleta. E essa virada, esse ataque mais efetivo em cima do atleta profissional, que dá um gás a mais, né? Dá uma força a mais ali pra dupla. É verdade, o Lúcio é porque normalmente os atletas da Ponte Preta aqui estão esperando que ele jogue essa bola no Thiago Luiz. Ele tá surpreendendo, acertando essa bola lá na paralela. Mais um saque concluído, entra de chapa. Peitada, é um ataque. Bola dentro! Boa visão do jogo ali do Thiago Luiz. Tudo igual 2-2. E o pessoal do Além do Lance aqui com a gente, Gabriel, fera demais, vocês são, hein? Esses contam a história do futebol e dos mundos esportivos através da fotografia Além do Lance. Lúcio, Netinho, passou de segunda, chega de coxa, Murilo. Thiago Luiz escora, vem curta, Murilo! Isolou! Muito longe. Isolou. Lembrei aquele chute que o cara dá de fora da área, que ele fala assim, como falava Milton Neves, se dei bem. Se dei bem. Mas aquela bola que o cara chega sozinho, que ele pensa com ele, aqui não tem como, se dei bem. Mas jogou pra fora essa bola. Thiago Luiz. Murilo, peitada, Thiago tenta virar no meio, Lúcio defende mais uma, cai na areia, já se levanta. Meu parceiro, é a experiência de lá, a experiência de cá também. Thiago Luiz. Murilo! Shark, ataque, Murilo. Rapaz, mas o Lúcio... Tem 45 mesmo, Vitor Madureira? Eu acho que tem, quem tem 45 sou eu e ele tem 25. E o interessante foi o Shark ali do Murilo, porque ele vira como se fosse dar aquele voo da águia, né? De lado, e ele enganou até a gente que tá comentando. Acertou essa bola ali na diagonal, num belo Shark ataque. 3-3 ao jogo, virada de quadra, que vem pro saque agora é o Murilo. E aí ele analisou muito bem ali o campo ofensivo. E assim, conquistando o pontaço. O Murilo, né? Vem ele, Murilo. Em cima do Lúcio. Ombrada, subiu, Lúcio. Aí bate no monte, vai longe. 4-3, vantagem agora da Ponte. Lembrando que o primeiro set foi ganho por Netinho, Freitas e Lúcio. A trinca do São Paulo. Murilo! Bola dentro, bola boa na linha. É a Ponte Preta que passa 2. Belo ponto de saque ali. E o Lúcio, ele tá com a estratégia de forçar o jogo no Murilo. E o Murilo tá fazendo algumas defesas e ele tá conseguindo alguns pontos ali pra cima do Murilo, o atleta profissional. Netinho de ombro. Vem um ataque no fundo. Vai dentro. Vai dentro a bola do Lúcio. O Thiago Luiz deu passo aqui na frente para poder forçar o Lúcio. Jogar essa bola no fundo da quadra. Uma estratégia defensiva. Ele dá o passo à frente, força o Lúcio tentar o lob para o Murilo fazer a cobertura, mas não aconteceu a cobertura dessa vez. Tá ele, Lúcio.
É o primeiro jogo do Lúcio aqui na Copa Paulista de Futebol, na sua estreia. E do Netinho também. Na verdade, a trinca toda do São Paulo, né? E aí o pingo de meio defendeu. Murilo tentou a segunda bola. Lúcio, ele quer canhoto, tava na boa. Ele pula de ombro. Murilo faz a cobertura. Thiago Luiz, tá aquela consertada. Pingo de meio, Netinho. Calibrou legal, vem colado na rede, pingou, Murilo, chega na chapada, abriu o compasso agora. No jaqueta aqui o Murilo. Ele veio lá do fundo do quadro, pulou, parecia que tinha molas nos pés, e aí conseguiu o Murilo. Murilo é um jogador muito leve, com muita qualidade, e olha só, não vira essa bola, tenta um pingo de meio ali, recupera o Murilo, e olha só como ele pula de lado e consegue um pingo de charque ali. De lado e de longe, vai passar, será? Conseguiu! Correndo tudo, Lúcio. E ele sobe, pega de peito de pé. Murilo vem bola de segunda, fica na rede. E aí valeu super a pena, né, Lúcio? Ele olha ali pro Freitas. Sou eu, ele diz, sou eu. Batendo no peito aí o Lúcio. Tá fininho, tá correndo tudo. Na raça não pode perder. Que disposição, na raça, né? Não pode perder. Esse é um lema do jogador de futebol. Pode perder na qualidade, mas não pode perder na raça. Ele já tem isso no seu sangue. Acredito que quem esteja feliz nesse momento é o trio que está em casa. Zé Luiz, Índio e Felipe, né? Com esse desempenho aí do São Paulo. Aposte agora nos jogos da Copa Paulista de Futebol. É Betsu, aposte na diversão. Já recolhe na sua tela. Vem a bola no fundo, defendeu. Thiago Luiz. Vai passar de bicicleta no Murilo da Rede. O Lúcio e o Netinho correram, correram e garantiram o ponto. A Ponte Preta correu, correu e não conseguiu. É o famoso nadou, nadou e morreu na praia. Não adiantou ali, tentou a bicicleta. O Murilo, ela saiu, estava um pouco distante também ali, quase. Se tivesse um pouco mais perto, ele conseguiria com certeza fazer esse ponto. Não consegue, 6-6 é o jogo. Precisa se recuperar o mais rápido possível a Macaca. É, a Macaca, cara. A Macaca... que está na zona, hein? 2 pontos apenas. Última colocação da classificação. Nossa, que chilena debochada. Netinho paralisou, virou a cara. É ele, Thiago Luiz, pra cima do profissional, né, Thiago Luiz? E a galera vai à loucura. A torcida vem em peso pro Thiago Luiz. Tem que respeitar o Thiago Luiz, ô Gabriel. Foi um atacante de muita qualidade, teve faro de gol a vida toda. E se essa bola vier na medida para ele, com certeza ele tem uma boa visão, ele tem um bom ataque. E ele está conseguindo acertar essa bola no lobby ali para cima do Netinho. Já é o terceiro ou quarto ponto que ele faz para cima do Netinho. E lá vem a Ponte Preta. Pegou de cabeça. Peitara, Netinho voltou de segunda, Murilo. A Ponte Preta pode se reerguer no jogo. E aí pedalou ali o Murilo, né? Passou essa bola, Netinho, na paralela. Empate pra cima do São Paulo? Não tem. Ah, empatou sim. 7-7 tem sim. Eu achei que na vantagem era a Ponte Preta. Não, aí tá. É o São Paulo. São Paulo e a Ponte Preta. Tem sim o empate, eles chegam. Vem o levantamento de ombro, subiu. Diagonal curta. Voltou de primeira, Murilo. Escorou, Murilo. Risalou na rede. Capricha, capricha, Netinho. Pro Lúcio. Murilo na peitada. Thiago Luiz escorou. Vem um contragolpe. Lúcio defende mais uma. Responde na paralela. Atirando o Lúcio. Espetacular, meu amigo. Um pingo para trás pelo corredor. 8-7. Agora o São Paulo na frente. Na frente do placar. Essa bola do Thiago Luiz, ela não saindo muito alta, limita o ataque do Murilo. Por quê? O Murilo chega e não tem como pensar, não tem como posicionar muito o corpo para atacar, porque ela sai uma meia bola, precisa subir um pouco mais. Pegou de chapa Thiago Luiz, vai correndo o Murilo. Não conseguiu consertar. Um míssil teleguiado do Lúcio, e assim como ele fazia nos campos. Né? É verdade, batia muito bem na bola, fazia uma arcada muito boa quando ia no fundo. Era um jogador muito ofensivo e está mostrando muita qualidade aqui também. Já vem mostrando há muito tempo que é um jogadorzaço de futebol. Hein? E aí estreando na Copa Paulista no lugar do Zé Luiz. Tá com seu probleminha lá de pescoço e a gente tá aqui torcendo para que ele melhore e volte o mais rápido possível. Pena que não dá para estar os dois, né, feras, ex-jogadores em quadra, mas os dois abrilhantam muito o futebol do nosso país. É verdade, Vitor Madureira. Murilo foi com o pé lá do outro lado, meu parceiro. Ele veio, foi com o pé e cravou.
8-9, hein? Ainda tem jogo pra Ponte. Querem buscar o tie-break. Se o São Paulo conquistar essa vitória, eles com um jogo a mais do que o Santos, retomam a liderança. A liderança que era do São Paulo, o Santos empata tudo. Aí seguindo o regulamento, vamos ver se o Santos passa. Nossa, que defesa do Netinho, hein? Luz, será que a chapa tá em dia? De longe! Quase, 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 hein? Quase. Tinha uma expressão que saudoso Vavá, lá de Guapimirim, falava que a vaca deu 10 litros de leite quando foi sair, abanou o rabo e derrubou tudo. Derrubou tudo. Ele pegou, também. Fez uma defesa daquela, né? Aí não conseguiu virar a bola, era pra trocar ali. Mas ele preferiu forçar um pingo de meio ali, a bola para na rede. Mais um ponto da Ponte, querendo agora esse segundo set, hein? E agora aquele momento legal, né? Que fizeram muito bem o trabalho os ex-atletas profissionais de futebol. Deixaram o jogo tudo empatado no 9-9. Vamos ver agora. Pingo de meio! Sempre cai para Felipe Freitas. É ponto do São Paulo. Lembrando que daqui a pouco tem em quadra novamente o Guarani. O Bugre retorna daqui a pouco para jogar contra a Portuguesa de Rodrigo Fabri, Gugu e Black Magic. Black Magic, o preto mágico. E daqui a pouquinho estaremos ao vivo no Band Esportes, hein? Instantes para você, tá aí, Charco. Matheus. Camisa 99 da Macaca. É um jogo bem equilibrado, né? Jogo lá e cá. E assim 10-10. Murilo. Autoriza Ed. Mikasa subindo. Peitada. Ajeita Felipe Freitas. Bola na medida. Pingo pra trás. Netinho. Netinho pinga pra trás. Pontaço. E aí fazendo muito bem a finta. Buscando o pescoço. Alô, André Toledo. Galera lá do São Paulo Futebol Clube acompanhando. André Fifi. Valeu. Freitas faz o saque. Murilão na peitada. Vem charque, ataque, vem solada. Boa solada, Matheus. E diferentemente do primeiro set, o Matheus, ele vem com dois pontos em sequência. E dois pontos após ele entrar. Então entra muito bem nesse segundo set com outro pensamento. Outra mentalidade aí do menino. Freitas. Pulou Felipe Freitas no ataque. De cabeça pra cima do Murilo. Faz a marcação ali um pouco à frente. Um pouco à frente não, na verdade um pouco atrás. Dando opção ali de fazer o lobby. Caso saia um pouco baixa, ele conseguiria defender o Murilo. Aí ele deu ali, falou, deixar ele dar esse lobby ali. Ele conseguiu um lobby perfeito, encaixadinho, que o Murilo nem conseguiu defender. Sacando pra cima da Ponte Preta com o Matheus. Vem de novo, charque ataque, não vira dessa vez. Netinho embaixo dela. Freitas. Netinho passa de cabeça na paralela, tem defesa de peito. Murilo encaixa, vem charque ataque, defendeu de...